Itália, terra de ruínas eternas, terra de colinas douradas, terra de mares cintilantes. Bem-vindos à Itália. O sol nasce sobre vinhedos que se estendem até o horizonte. O som de sinos ecoa entre vilas medievais, enquanto gôndolas deslizam pelos canais de Veneza. Em Roma, pedras antigas ainda guardam ecos de impérios, e na Sicília, o vulcão Etna vigia os céus como um titã adormecido. Localizada no coração do Mediterrâneo, esta península é um palco onde a natureza e a humanidade encenaram alguns dos maiores atos da história. Ao norte, os Alpes se erguem como muralhas de gelo, coroando o horizonte com picos que desafiam os céus. No centro, os Apeninos percorrem a espinha da península, criando vales férteis, onde cidades nasceram como joias cravadas entre montanhas. Ao redor, 3 mares, o Adriático, o Tirreno e o Jônico, abraçam o território com praias douradas, falésias dramáticas e enseadas que parecem esculpidas pelos deuses. E além, Sicília e Sardenha completam um mosaico, cada uma com sua alma, sua história e sua paisagem única. A Itália é, ao mesmo tempo, obra da natureza e criação humana. Foi aqui que o maior império do Ocidente se ergueu, deixando coliseus, estradas e aquedutos que ainda desafiam o tempo. Com a queda de Roma, muralhas medievais, praças e catedrais surgiram para marcar uma nova era. E quando o Renascimento floresceu em Florença, o mundo inteiro voltou seus olhos para cá, onde artistas e pensadores reinventaram a forma de compreender o belo, o humano e o divino. No século XIX, entre guerras e revoluções, a península fragmentada se uniu em uma só nação, escrevendo um novo capítulo de sua epopeia. Mas a Itália é muito mais do que datas e monumentos. É uma tapeçaria viva, tecida por povos que a tocaram ao longo dos séculos, etruscos, gregos, árabes, normandos, germânicos. Cada um deixou marcas, gravadas em dialetos, costumes, palácios e canções. É essa mistura que dá ao país sua alma múltipla, onde cada região é um universo particular. O povo italiano é lembrado por sua paixão, por sua hospitalidade e pela intensidade com que vive cada instante. Nas metrópoles como Roma, Milão e Nápoles, pulsa uma energia febril, feita de comércio, moda e pressa. Já nas vilas da Toscana, da Úmbria e do Sul, o tempo parece obedecer às estações, guiado pelo ciclo das colheitas e pela cadência da vida comunitária. Essa convivência entre modernidade e tradição é o coração da identidade italiana. A fé também moldou essa terra. O Vaticano, em Roma, não é apenas um centro religioso, mas o coração espiritual do catolicismo, que deixou basílicas imponentes e catedrais góticas de norte a sul. Mas a religiosidade italiana não se restringe às igrejas. Ela transborda em festas populares, procissões iluminadas por velas, desfiles medievais que misturam devoção e celebração. É nesse encontro entre o sagrado e o festivo que o espírito italiano revela sua essência. Na política,
A Itália moderna é uma república que ergue sua voz no concerto europeu, mas mantém em si uma diversidade que é quase um paradoxo. O norte industrial, próspero e tecnológico, contrasta com o sul agrícola, mais simples e tradicional. Essa dualidade, longe de fragmentar, fortalece a riqueza do país, transformando-o em um mosaico de experiências e realidades. Na gastronomia, a Itália ofereceu ao mundo um de seus maiores legados. A pizza napolitana, o espaguete romano, o azeite dourado da Puglia, os vinhos robustos da Toscana, cada prato é um espelho da terra e das mãos que o prepararam. E além dos sabores salgados, há doces que encantaram gerações. O tiramisu que acaricia o paladar, o panna cotta delicado, o gelato que se tornou símbolo universal de prazer simples e perfeito. Comer na Itália não é apenas nutrir-se, é celebrar a vida. E a arte italiana, em todas as suas formas, transformou a história da humanidade. Michelangelo, Leonardo da Vinci e Rafael ergueram a beleza a um patamar divino. Dante Alighieri abriu os caminhos da literatura. No cinema, Fellini, Rossellini e Visconti reinventaram o olhar do século XX. A moda transformou Milão em capital mundial do estilo. E a música, seja nas óperas de Verdi e Puccini ou nas canções populares entoadas em praças iluminadas pelo pôr do sol, continua a tocar corações em todas as línguas. Até o clima colabora para essa diversidade infinita. No norte, os Alpes oferecem invernos rigorosos e paisagens cobertas de neve. No centro e no sul, os verões aquecem campos dourados, oliveiras e praias onde o Mediterrâneo reflete todas as cores do céu. É essa variedade que faz da Itália um país capaz de produzir vinhos de tantas nuances, queijos de tantos aromas e frutos que parecem ter guardado o calor do sol. Em cada pedra, em cada melodia, em cada sabor, a Itália revela uma identidade que atravessa os séculos. Um país pequeno em território, mas imenso em legado, que soube guardar sua essência e, ao mesmo tempo, abrir-se ao mundo. Agora, vamos descobrir juntos os lugares mais incríveis e icônicos desta nação. Roma. Entre 7 colinas, ergue-se a cidade que o mundo chama de Eterna. Fundada, segundo a lenda, pelos gêmeos Rômulo e Remo, tornou-se a capital de um império que moldou civilizações inteiras. O Coliseu, com suas arcadas monumentais, ainda ecoa o clamor de multidões que assistiam a espetáculos de vida e morte. O Fórum Romano, hoje em ruínas, guarda colunas e templos que parecem sussurrar decisões que mudaram o destino de povos. Mas a história não parou no passado. O Vaticano, com a Basílica de São Pedro e a Capela Sistina de Michelangelo, é o coração espiritual do catolicismo, atraindo milhões de peregrinos todos os anos. As praças barrocas, como a Piazza Navona, brilham como palcos teatrais, enquanto a Fontana di Trevi convida a lançar moedas com pedidos de eternidade. Em bairros como Trastevere, roupas nos varais e vozes nas janelas mostram que a vida simples convive com a grandeza. Roma é caos e ordem, devoção e festa, ruína e renascimento. Quando o sol se despede tingindo cúpulas de ouro, a cidade prova porque seu nome permanece imortal. Florença.
Às margens do rio Arno nasceu uma cidade que elevou a beleza ao patamar do divino. Florença é o berço do Renascimento, onde a cúpula de Brunelleschi domina o horizonte como um triunfo da engenharia e da ousadia humana. A Catedral de Santa Maria del Fiore, o campanário de Giotto e o batistério compõem um cenário arquitetônico que impressiona tanto hoje quanto há séculos. Nos salões da Uffizi repousam obras de Botticelli, Leonardo da Vinci e Rafael, que transformaram luz e corpo em poesia eterna. O David de Michelangelo, talhado em mármore branco, parece pronto para desafiar o tempo. Mas a cidade não é apenas um relicário de arte. Em ruas estreitas, artesãos ainda trabalham couro, ouro e papel com paciência herdada de gerações. A Ponte Vecchio cruza o Arno como um colar de lojas suspensas, misturando comércio e encanto. Ao cair da noite, o outrarno se enche de aromas de pão fresco e vinho encorpado. Lembrando que aqui a arte e a vida caminham de mãos dadas. Florença é um convite a perceber que o humano, quando guiado pela beleza, pode se aproximar do eterno. Grotte di Frasassi. No interior da região de Marche, as entranhas da terra escondem um espetáculo de silêncio e grandiosidade. As Grotte di Frasassi, reveladas ao mundo apenas em 1971, são um labirinto subterrâneo onde a água esculpe a pedra há milhões de anos. Estalactites descem como lâminas de cristal. Estalagmites erguem-se como colunas sagradas e juntas criam catedrais naturais de proporções inimagináveis. A chamada Sala Abissal é tão imensa que poderia conter uma catedral inteira, com pilares que alcançam 40 metros de altura. A iluminação revela formas que lembram véus suspensos, cascatas congeladas e torres minerais, como se o próprio planeta tivesse se tornado escultor. O ar frio e úmido envolve o visitante em uma atmosfera de mistério, enquanto o som ritmado das gotas ecoa como música primordial. Explorar esses corredores é caminhar pelo ventre vivo da Terra, onde o tempo não é contado em séculos, mas em eras geológicas. Ao emergir de volta à superfície, a luz do sol parece mais intensa e a vida cotidiana mais frágil diante da eternidade subterrânea. Veneza. Entre canais serenos e reflexos de palácios, ergue-se uma cidade que desafia a lógica do tempo e da geografia. Construída sobre mais de 118 pequenas ilhas, conectadas por pontes elegantes, Veneza parece flutuar sobre a água como um sonho impossível. A Praça de São Marcos é o coração desse cenário, onde a Basílica Bizantina brilha com mosaicos dourados e o campanário vigia a cidade como um guardião eterno. Nas águas da lagoa, gôndolas deslizam com a lentidão de uma canção, conduzindo viajantes por labirintos de canais que revelam segredos a cada curva. O Palácio Ducal, com sua fachada rendada em pedra, lembra os tempos em que a Sereníssima dominava o comércio do Mediterrâneo e fazia da riqueza uma forma de arte. Mas Veneza não vive apenas de glórias passadas. Suas ruelas estreitas abrigam ateliês de máscaras, oficinas de vidro de Murano e cafés que ecoam histórias de encontros literários e políticos. Ao entardecer,
Quando a luz dourada do sol se mistura ao brilho da água, a cidade se transforma em pura contemplação. Estar em Veneza é viver um instante suspenso entre terra e mar, entre o presente e a eternidade. Nápoles. Ao sul do Vesúvio, uma cidade pulsa com intensidade rara, onde cada rua parece conter o caos e a poesia da vida. Nápoles é ao mesmo tempo barulho e silêncio, modernidade e tradição. Seu centro histórico, protegido pela Unesco, é um labirinto de igrejas barrocas, palácios antigos e ruas estreitas que ressoam com vozes, aromas e cores. Aqui nasceu a pizza, prato que conquistou o mundo, preparada ainda hoje em fornos de pedra como se cada fatia fosse uma herança cultural. A proximidade do vulcão lembra sempre a fragilidade da existência. Foi ele que no ano 79 destruiu Pompeia e Herculano, preservando em cinzas a vida cotidiana de um império. Mas Nápoles não vive de tragédias, vive de energia. O Castelo dell'Ovo e o Castel Nuovo guardam a orla, enquanto o Teatro San Carlo, mais antigo que a própria Ópera de Paris, continua a emocionar plateias. O povo napolitano é conhecido por sua paixão, seu humor e sua música, que ecoa em cada esquina. Viver ou visitar Nápoles é mergulhar em um turbilhão de contrastes, onde o cotidiano é tão vibrante quanto a própria história. Cinque Terre. À beira do mar da Ligúria, 5 vilarejos se agarram a falésias, como pinturas impressionistas tornadas realidade. Monterosso, Vernazza, Corniglia, Manarola e Rio Maggiore formam o conjunto conhecido como Cinque Terre, um dos cenários mais pitorescos da Itália. Suas casas coloridas parecem desafiar a gravidade, empilhadas em encostas íngremes que se debruçam sobre águas azul turquesa. Entre vinhedos em terraços e trilhas que cortam montanhas, o visitante encontra paisagens que unem natureza e cultura em perfeita harmonia. Cada vila guarda uma alma distinta. Monterosso com suas praias, Vernazza com seu pequeno porto, Corniglia suspensa sobre rochedos, Manarola com vinhos centenários e Rio Maggiore com ruas que descem ao mar em curvas dramáticas. Caminhar pela trilha azul, que conecta os vilarejos, é percorrer um dos caminhos mais belos do Mediterrâneo, onde cada passo revela horizontes que parecem pintados à mão. Ao entardecer, o reflexo do sol transforma as casas em chamas coloridas, criando uma visão quase mágica. Cinque Terre é poesia geográfica, um encontro entre mar, pedra e humanidade. Preservado como um santuário de beleza intocável. Costa Amalfitana. No sul da Península Italiana, falésias se encontram com o mar em um espetáculo de cores e formas que parecem saídas de um sonho. A Costa Amalfitana, patrimônio da humanidade, é uma sinfonia visual em que vilarejos se empilham sobre rochedos, como se descessem lentamente até beijar as águas azul cobalto do Mediterrâneo. Amalfi, com sua catedral em estilo árabe normando, lembra os tempos em que era uma república marítima poderosa. Positano, com casas coloridas que descem em cascata, inspira poetas, artistas e viajantes.
Ravelo, suspensa sobre os penhascos, oferece jardins que parecem tocar o infinito. Estradas sinuosas revelam miradouros a cada curva, onde o olhar se perde entre o verde das colinas e o brilho das ondas. A gastronomia local completa a experiência, com limões gigantes transformados em licores e pratos de frutos do mar, preparados com simplicidade e frescor. Ao entardecer, quando o sol se põe tingindo a costa de Dourado, é impossível não sentir que este pedaço de terra foi criado para ser contemplado como uma obra-prima da natureza e do homem. Dolomitas. No extremo norte da Itália, montanhas se erguem como catedrais de pedra, refletindo ao pôr do sol tons que variam do dourado ao rosado. As Dolomitas, parte dos Alpes, são um espetáculo natural tão singular que foram declaradas Patrimônio Mundial pela Unesco. Seus picos recortados e vales profundos revelam um território moldado por eras geológicas e suavizado por prados verdejantes. No inverno, as montanhas se transformam em paraíso para esquiadores, enquanto no verão, trilhas conduzem a lagos cristalinos, escondidos entre bosques de pinheiros. O Lago de Brais e as 3 torres de Lavaredo são símbolos desse cenário quase místico, onde a natureza parece ter pintado cada detalhe com perfeição. Mas as Dolomitas não são apenas paisagem, são também cultura viva. Povos de língua alemã, italiana e ladina convivem, mantendo tradições seculares em aldeias de madeira que parecem saídas de um conto. O sabor dos queijos locais, do speck defumado e dos vinhos de montanha acrescenta calor humano ao frio das altitudes. Contemplar as Dolomitas é reconhecer que o sublime pode ser encontrado na harmonia entre força bruta e delicadeza. Termas de Satúrnia, Toscana. Em meio às colinas suaves da Toscana, águas termais brotam da terra desde tempos imemoriais, criando um refúgio onde mito e natureza se encontram. As termas de Satúrnia, segundo a lenda, nasceram quando o deus Saturno lançou um raio sobre o solo em fúria, fazendo jorrar fontes quentes para trazer paz à humanidade. As cascatas de águas sulfurosas descem em degraus naturais de travertino, formando piscinas azuis que parecem esculpidas por deuses pacientes. A temperatura constante de cerca de 37 graus torna o banho um ritual de relaxamento em todas as estações. Desde os etruscos até os romanos, povos antigos acreditavam em seu poder curativo, associando essas águas à regeneração do corpo e do espírito. Hoje, visitantes do mundo inteiro chegam para mergulhar nesse cenário idílico, cercado por campos de oliveiras e vinhedos que completam a atmosfera toscana. Ao cair da tarde, quando o vapor sobe em nuvens suaves contra a luz dourada do pôr do sol, as termas revelam sua verdadeira essência. Um templo natural de calma e beleza, onde o tempo parece suspenso e a alma encontra repouso. Sicília. Entre mares de azul profundo e terras moldadas pelo fogo, ergue-se a maior ilha do Mediterrâneo, guardiã de histórias e culturas que atravessaram os séculos. A Sicília é um mosaico onde gregos, romanos, árabes, normandos e espanhóis deixaram marcas indeléveis.
Seus templos dóricos em Agrigento ainda se levantam contra o vento, como se deuses antigos continuassem a vigiar a ilha. Em Palermo, mercados vibram com aromas de especiarias árabes e vozes que se misturam em uma cacofonia encantadora. Sobretudo, vigia o Etna, o vulcão ativo mais alto da Europa, que lembra ao homem a força indomável da natureza. No leste, Taormina oferece ruínas de teatros gregos com vistas que parecem unir mar e céu em um mesmo horizonte. A culinária local é outro espelho dessa diversidade. Massas enriquecidas com frutos do mar, doces árabes como a cassata e os cannoli, vinhos robustos que carregam o sabor da terra vulcânica. A Sicília é intensidade pura, um território que une beleza e dramaticidade em cada detalhe. Estar aqui é sentir o peso da história e a vitalidade de um povo que nunca deixou de se reinventar. Sardenha. No coração do Mediterrâneo Ocidental, uma ilha de contrastes selvagens guarda segredos milenares e paisagens intocadas. A Sardenha impressiona com praias de areias brancas que lembram cenários tropicais e águas de um azul translúcido que banham enseadas escondidas. Mas além do litoral paradisíaco, a ilha revela montanhas áridas, planícies vastas e aldeias que parecem suspensas no tempo. O mistério dos nuragues, torres de pedra erguidas há mais de 3.000 anos, ainda intriga arqueólogos e conta a história de uma civilização única. Cagliari, sua capital, ergue-se em colinas coroadas por muralhas medievais, enquanto vilas costeiras como Alghero revelam influências catalãs em língua e arquitetura. A gastronomia é um reflexo da rusticidade e riqueza local. Queijos intensos, carnes assadas e pães finíssimos conhecidos como caraçal. Em festas tradicionais, os trajes coloridos e as danças lembram a força da identidade sarda. A Sardenha é um lugar onde o mar encontra a montanha, o antigo encontra o presente e onde a beleza permanece intocada, como se a própria ilha tivesse escolhido guardar sua essência. Vale de Itria, Puglia. Nas planícies ensolaradas da região da Puglia, um vale singular revela uma paisagem que parece saída de um conto. O Vale de Itria é famoso por seus trulli, casas de pedra branca com telhados cônicos que se alinham como aldeias de um mundo encantado. Alberobello, patrimônio da humanidade, é o exemplo mais notável, onde centenas dessas construções criam ruas que lembram uma aldeia de conto de fadas. Os campos ao redor são salpicados por oliveiras centenárias, vinhedos e plantações que dão origem a azeites e vinhos de renome. Cada curva da estrada revela uma combinação de rusticidade e delicadeza, como se o tempo tivesse decidido andar mais devagar aqui. Em Locorotondo, varandas floridas enfeitam casas brancas, enquanto em Martina Franca, palácios barrocos lembram a riqueza de séculos passados. A culinária é uma celebração da terra, com massas simples acompanhadas por queijos locais e vinhos aromáticos. Passear pelo Vale de Itria é entrar em um cenário onde o homem e a natureza parecem dialogar em harmonia perfeita. É um lugar
que acolhe com suavidade e encanta com autenticidade, guardando uma beleza que não precisa de exageros para ser eterna. Val d'Orcia, Toscana. Entre colinas suaves que parecem ondular como um mar de terra dourada, a Toscana revela um de seus cenários mais emblemáticos. O Val d'Orcia é um quadro vivo, pintado com ciprestes alinhados em estradas sinuosas, campos de trigo que mudam de cor ao longo das estações e vinhedos que produzem alguns dos vinhos mais prestigiados da Itália, como o Brunello de Montalcino. Pequenas vilas medievais surgem no horizonte, coroadas por torres e muralhas que resistem ao tempo. Pienza, cidade idealizada por ordem do Papa Pio II, é considerada um exemplo perfeito de planejamento renascentista e respira harmonia em cada praça e palácio. Já San Chirico e Montepulciano guardam tradições seculares, com ruas de pedra que ecoam passos de séculos passados. O vale é patrimônio da humanidade e não por acaso. Sua paisagem inspira pintores, poetas e cineastas que encontraram aqui a expressão mais pura da beleza rural italiana. No entardecer, quando a luz dourada cobre as colinas e os ciprestes se projetam em silhuetas delicadas, o Val d'Orcia transforma-se em poesia visível. Um hino à simplicidade elevada ao sublime. Lago de Brais. Entre as montanhas das Dolomitas, um espelho de água cristalina reflete picos recortados e bosques verdejantes em um espetáculo de perfeição natural. O Lago de Brais, chamado de Pérola das Dolomitas, encanta pela serenidade de suas águas de tom esmeralda que mudam de cor conforme a luz do dia. Às suas margens, um pequeno cais de madeira abriga barcos tradicionais que deslizam suavemente, oferecendo uma perspectiva única desse cenário alpino. A lenda local fala de um portal escondido no fundo do lago que conduziria a reinos subterrâneos, reforçando a aura de mistério que envolve o lugar. No verão, trilhas conduzem aventureiros a panoramas que parecem saídos de uma pintura, enquanto no inverno o lago congela e se transforma em um palco branco de silêncio absoluto. O ambiente é tão cênico que se tornou cenário de filmes e séries, mas ainda preserva um ar de refúgio intocado. Estar no Lago de Brais é sentir a grandeza das Dolomitas em sua forma mais delicada, onde cada reflexo e cada brisa lembram que a natureza é também uma artista incansável. Etna. No leste da Sicília, ergue-se um gigante que respira fogo e fumaça, impondo respeito e fascínio sobre a paisagem ao redor. O Etna, o vulcão ativo mais alto da Europa, ultrapassa os 3.300 metros de altitude e é, ao mesmo tempo, ameaça e bênção para os que vivem em suas encostas. Sua atividade constante moldou o território com vales de lava negra e solos férteis que sustentam vinhedos e plantações exuberantes. As erupções, registradas desde a antiguidade, sempre despertaram temor e admiração, inspirando lendas que o associam à morada de deuses e gigantes aprisionados. Caminhar por suas trilhas é entrar em um mundo lunar, onde crateras fumegantes contrastam com o verde das florestas mais baixas. No inverno, suas encostas tornam-se destino de esquiadores, uma contradição que revela a riqueza desse colosso.
Ao cair da noite, quando a lava incandescente ilumina o céu, o Etna recorda ao homem sua pequenez diante da força da terra. É um lugar onde a natureza mostra sua face mais grandiosa e indomável, lembrando que beleza e destruição podem nascer da mesma fonte. Verona. Às margens do rio Adige, uma cidade de pedras antigas guarda histórias de amor e batalhas. Verona é conhecida como o palco da tragédia de Romeu e Julieta. E até hoje a casa de Julieta recebe visitantes que deixam cartas de amor em suas paredes. Mas além da lenda, o que impressiona é a herança romana que permanece viva. O imenso anfiteatro, conhecido como Arena de Verona, foi erguido no século I e continua a sediar espetáculos e óperas sob o céu aberto, unindo passado e presente em um mesmo ato. Suas praças, como a Piazza delle Erbe, lembram o esplendor medieval, com palácios e torres que parecem vigiar o tempo. A Piazza dei Signori revela a elegância renascentista e a força política de séculos anteriores. A cada esquina, Verona mistura a grandiosidade de monumentos com a intimidade de cafés e ruelas. A cidade é também um dos centros vinícolas do Vêneto, cercada por colinas que produzem vinhos reconhecidos mundialmente. Quando o sol se põe e ilumina as pontes sobre o Adige, Verona confirma sua identidade única, uma cidade onde a poesia e a pedra vivem lado a lado. Piemonte. No sopé dos Alpes, uma região de colinas verdes e vinhedos revela uma Itália refinada e contemplativa. Piemonte, que significa ao pé da montanha, é um território de contrastes. Das paisagens nevadas ao norte, as colinas de Langhe e Monferrato, onde se produzem vinhos entre os mais prestigiados do mundo, como o Barolo e o Barbaresco. Turim, sua capital, foi o primeiro centro político da Itália unificada e conserva palácios elegantes, avenidas largas e cafés históricos que inspiraram pensadores e artistas. A cidade também abriga o enigmático Santo Sudário, um dos maiores mistérios da cristandade. Em contrapartida, as pequenas vilas espalhadas pela região mantêm tradições seculares, onde o ritmo da vida acompanha as estações da colheita. O Piemonte é também terra da trufa branca de Alba, iguaria rara que atrai gourmets do mundo inteiro. Entre lagos alpinos serenos, montanhas imponentes e cidades aristocráticas, a região convida à contemplação e ao prazer simples de uma mesa bem servida. É um pedaço da Itália onde o tempo parece desacelerar para permitir que cada detalhe seja saboreado. Úmbria. No coração da península, uma região sem saída para o mar guarda tesouros que parecem protegidos pelo próprio silêncio. A Úmbria é chamada de coração verde da Itália, por suas colinas cobertas de oliveiras, vinhedos e bosques que abrigam vilas medievais intactas. Assis, berço de São Francisco, é um dos centros espirituais mais importantes da cristandade. Sua basílica, decorada por Giotto, guarda afrescos que transformaram a história da arte. Perúgia, com suas muralhas etruscas e ruas vibrantes, mistura o peso da história com a energia de uma cidade universitária. Orvieto ergue-se sobre um penhasco de tufo,
coroada por uma catedral que brilha com mosaicos dourados e esculturas detalhadas. Mas a verdadeira essência da Úmbria está também em sua atmosfera tranquila, onde cada colina esconde um mosteiro, cada estrada leva a um vilarejo encantado. A culinária local, marcada pelo azeite robusto e pelas trufas negras, completa a experiência de imersão na terra. Viajar pela Úmbria é encontrar a Itália em sua forma mais pura, onde espiritualidade, natureza e tradição se entrelaçam de maneira quase intocada. Marche. Entre o mar Adriático e os Apeninos, uma região discreta revela uma Itália que poucos conhecem, mas que guarda uma beleza serena. Marche é um território de colinas suaves que se abrem para vilas medievais suspensas sobre vales férteis. Urbino, patrimônio da humanidade, respira o esplendor renascentista e ainda exibe o Palácio dos Duques que acolheu artistas como Piero della Francesca. Ancona, voltada para o mar, combina a tradição portuária com catedrais que vigiam o horizonte. Mas a região não se resume às cidades. Ela guarda joias naturais como as Grotte di Frasassi, salões subterrâneos que parecem templos da própria terra. O Monte Conero mergulha abrupto no Adriático, criando praias escondidas entre falésias brancas e pinheiros. A cultura local é simples e acolhedora, marcada por festas populares e uma culinária que une mar e montanha, oferecendo desde frutos do mar frescos até massas rústicas preparadas com legumes da estação. Marche a Itália, em sua versão mais autêntica, um lugar que encanta sem precisar gritar, onde cada colina, cada praça e cada caminho parece guardar segredos de séculos. Calábria. No extremo sul da península, onde os mares Jônico e Tirreno se encontram, ergue-se uma região marcada pela dramaticidade da natureza. A Calábria é terra de montanhas íngremes, praias selvagens e aldeias que parecem esculpidas em penhascos. A costa revela cenários de águas cristalinas, como Tropea, com suas falésias que mergulham no azul profundo. Já no interior, o Parque Nacional da Aspromonte guarda florestas densas, rios e trilhas que oferecem vistas arrebatadoras. A história deixou marcas profundas. Castelos normandos, fortalezas bizantinas e igrejas que testemunham a passagem de inúmeros povos. A culinária calabresa é igualmente intensa, conhecida por sabores fortes como a induja, embutido apimentado e pelo uso generoso de pimentas e azeite robusto. Apesar de sua beleza, a Calábria ainda conserva um ar de isolamento, como se fosse uma terra protegida do turismo em massa. É um território que fascina justamente pela autenticidade e pela sensação de intocabilidade. Viajar por aqui é sentir a força de uma Itália indomável, onde a vida se adapta ao ritmo da terra e do mar. Gargano e Salento Puglia. Na ponta do salto da bota italiana, a Puglia revela dois de seus rostos mais impressionantes. O Gargano, conhecido como o Esporão da Itália, é uma península coberta por florestas, montanhas calcárias e praias recortadas por falésias brancas. A floresta umbra guarda bosques sombrios e trilhas antigas, enquanto baías escondidas oferecem águas azul turquesa. Já o Salento, no extremo sul,
É uma explosão de cores e culturas. Suas costas, banhadas pelos mares Adriático e Jônico, abrigam praias de areia dourada e cavernas marinhas. Lecce, chamada de Florença do Sul, impressiona com sua arquitetura barroca de pedra clara que brilha sob o sol. O Salento também é famoso por sua música popular, a pizzica, e por festas que celebram tradições antigas com dança e devoção. Juntos, Gargano e Salento representam a diversidade da Puglia, uma mistura de natureza selvagem, história rica e cultura vibrante. São terras que guardam a essência mediterrânea em sua forma mais pura, onde o mar e a terra conversam em uma linguagem de eternidade. Parque Nacional de Abruzzo, Lácio e Molise. Entre montanhas cobertas de bosques e vales, onde o silêncio é quebrado apenas pelo som de rios cristalinos, encontra-se um dos santuários naturais mais preservados da Itália. O Parque Nacional de Abruzzo, Lácio e Molise, criado em 1922, protege uma biodiversidade única. É aqui que o raro urso marsicano, espécie endêmica dos Apeninos, ainda vagueia livre, junto com lobos, veados e águias reais que dominam os céus. As trilhas serpenteiam por florestas de faias centenárias, algumas tão antigas que foram declaradas Patrimônio da Humanidade. No inverno, montanhas cobertas de neve transformam a região em refúgio para esquiadores, enquanto no verão os campos se enchem de flores silvestres e pastores conduzem rebanhos pelas montanhas. Pequenas aldeias medievais encravadas nas encostas complementam a paisagem, com ruas estreitas e casas de pedra que preservam tradições seculares. O parque é, ao mesmo tempo, refúgio para a fauna, testemunho da história rural e convite ao viajante que busca reencontrar a harmonia entre homem e natureza. Aqui, cada passo é uma lição de equilíbrio e de respeito ao mundo natural. Siena. No coração da Toscana ergue-se uma cidade que parece ter parado no tempo, guardando a essência da Idade Média em cada rua de pedra. Siena é famosa por sua Piazza del Campo, considerada uma das praças mais belas do mundo em formato de concha, onde se realiza o tradicional Palio, corrida de cavalos que envolve paixão, rivalidade e devoção. A Catedral Gótica, com sua fachada de mármore branco e negro, abriga obras-primas de artistas como Donatello e Pisano, transformando o espaço em um verdadeiro museu de fé e arte. Mas Siena não é apenas monumentalidade. Suas ruas estreitas, ladeadas por palácios e torres medievais, convidam a caminhar sem pressa, descobrindo praças escondidas e pequenos cafés. A tradição acadêmica também é forte, com uma das universidades mais antigas da Europa. O espírito comunitário da cidade se reflete nas contrade, bairros que competem entre si no Palio e que mantêm viva uma identidade coletiva única. Ao pôr do sol, quando a luz dourada cobre telhados e muralhas, Siena revela sua alma mais profunda, uma cidade que transformou história em cotidiano e fé em celebração. Aldeias mais bonitas, espalhadas pelas montanhas, vales e colinas da Península Italiana, existem aldeias que parecem intocadas pelo tempo, verdadeiros refúgios onde a beleza se revela na simplicidade. Cada uma guarda um traço de autenticidade.
Casas de pedra, ruas estreitas, igrejas pequenas e vistas que se abrem para horizontes infinitos. Civita de Bagnoregio, conhecida como a Cidade que Morre, ergue-se solitária sobre um penhasco, acessível apenas por uma ponte suspensa e encanta pela sua fragilidade e poesia. San Gimignano, na Toscana, é coroada por torres medievais que se erguem como sentinelas do passado. Nas Dolomitas, aldeias alpinas misturam telhados de madeira e igrejas com campanários finos, cercadas por montanhas monumentais. No sul, povoados brancos da Puglia brilham sob o sol, enquanto no litoral da Ligúria, pequenas vilas coloridas se debruçam sobre o mar. Essas aldeias são mais do que destinos turísticos, são guardiãs de tradições, de culinárias locais e de histórias transmitidas por gerações. Percorrer cada uma delas é descobrir uma Itália íntima, longe das multidões, onde o tempo anda devagar e a beleza se manifesta em detalhes cotidianos. Capri, Campânia. Entre falésias que se erguem abruptas do mar Tirreno e águas de azul intenso, encontra-se uma das ilhas mais célebres da Itália. Capri é sinônimo de beleza natural e fascínio humano desde os tempos do Império Romano, quando imperadores já se encantavam com seu refúgio paradisíaco. A Gruta Azul é o cartão postal mais famoso, uma caverna marinha onde a luz do sol reflete na água, criando um brilho sobrenatural que transforma o interior em um templo líquido. Os Faraglioni, imensos rochedos que emergem do mar, são outro símbolo da ilha, desafiando o tempo e as ondas. As ruas estreitas de Capri Cidade revelam lojas elegantes, cafés charmosos e jardins floridos, enquanto a Anacapri guarda um ritmo mais tranquilo, com vistas que alcançam o horizonte infinito. Caminhar pelos seus caminhos íngremes é sentir a fusão entre natureza e sofisticação. Ao pôr do sol, quando a ilha se cobre de tons dourados e o mar parece incendiar-se de luz, Capri confirma sua reputação como um dos lugares mais sedutores do Mediterrâneo. Portofino, Ligúria. Na curva de uma baía diminuta, um vilarejo de casas coloridas espelhadas no mar se tornou um dos símbolos do charme italiano. Portofino é pequeno em tamanho, mas grandioso em beleza. Sua praça central, voltada para o porto, é cercada por construções em tons vivos, que parecem abraçar barcos de pesca e iates luxuosos. Acima da vila, o Castelo Brown e a Igreja de São Jorge oferecem vistas panorâmicas sobre o mar da Ligúria, onde cada detalhe parece uma pintura. Portofino foi durante séculos uma aldeia de pescadores, até conquistar fama mundial como destino da elite e dos artistas, que aqui encontraram inspiração e tranquilidade. Apesar do glamour, conserva ainda um espírito intimista, visível em suas trilhas, que levam a enseadas escondidas e no silêncio de suas colinas verdes. A mistura entre simplicidade e sofisticação faz de Portofino uma joia rara, onde a beleza natural encontra a delicadeza humana em perfeita harmonia. Alberobello, Puglia. No coração da Puglia, uma cidadezinha parece saída de um conto encantado. Alberobello é famosa por seus trulli, casas de pedra branca com telhados cônicos que se alinham em ruas estreitas formando um cenário único no mundo.
Esses edifícios, construídos sem argamassa, têm origem medieval e eram feitos de maneira que pudessem ser desmontados rapidamente para evitar impostos, uma estratégia que acabou criando uma arquitetura singular. Caminhar entre os trulli é entrar em um labirinto onde cada detalhe guarda séculos de tradição. O bairro de Rione Monti concentra centenas dessas construções, algumas transformadas em lojas, cafés ou pequenas pousadas. Declarada Patrimônio da Humanidade, Alberobello é um símbolo da engenhosidade e da resiliência humana. Ao redor da cidade, campos de oliveiras e vinhedos completam a paisagem típica da Puglia, com aromas que se refletem na gastronomia local. Ao entardecer, quando o sol pinta os telhados de pedra com tons dourados, Alberobello revela-se como uma obra viva, um lugar onde a história e a simplicidade ainda caminham lado a lado. Ortigia, Sicília. No coração da cidade de Siracusa encontra-se uma ilha que guarda em suas pedras o peso de 3.000 anos de história. Ortigia é um labirinto de ruelas estreitas, onde templos gregos, igrejas barrocas e palácios renascentistas convivem em perfeita harmonia. A fonte de Aretusa, cercada por papiros, é lembrança viva de um mito antigo, enquanto o templo de Apolo resiste como testemunho da era clássica. A catedral, erguida sobre as colunas de um templo dedicado a Atena, resume a capacidade siciliana de transformar e reaproveitar o passado. Nas praças iluminadas, a vida pulsa em cafés e restaurantes onde o aroma do mar se mistura com especiarias árabes e vinhos robustos. Ao entardecer, quando o sol se despede tingindo o mar jônico de tons dourados e rosados, Ortigia revela sua essência, um lugar onde o tempo não desaparece, apenas se sobrepõe. Estar ali é caminhar entre séculos, sentindo que cada pedra carrega um fragmento da memória da humanidade. Belágio, Lombardia. No encontro das águas que formam o famoso Lago de Como, ergue-se uma vila que parece saída de uma pintura romântica. Belágio é conhecida como a Pérola do Lago, e seu encanto está em cada detalhe. Jardins aristocráticos descem em terraços floridos até as margens, enquanto vilas elegantes lembram a grandiosidade de séculos passados. Ruas estreitas de paralelepípedos sobem em curvas suaves, revelando lojinhas de artesãos, cafés e varandas cobertas de flores. O Lago de Como, refletindo montanhas majestosas, oferece um cenário de contemplação que muda conforme a luz do dia. No verão, barcos deslizam em silêncio, conectando Belágio a outras cidades históricas como Varena e Menádio. O ar é de calma e sofisticação, como se o tempo tivesse aprendido a andar devagar para não perturbar a beleza. Ao pôr do sol, quando a água se transforma em espelho dourado, Belágio reafirma sua fama, um lugar onde natureza e arte humana se unem para criar um refúgio de rara perfeição. Sirmione, Lombardia. À beira do Lago de Garda, uma península estreita avança pelas águas e guarda uma das localidades mais charmosas da Itália. Sirmione combina natureza, história e misticismo em um mesmo cenário. O castelo Scaligero, com suas muralhas refletidas no lago, parece saído de uma lenda medieval. Próximo dali,
As ruínas das grutas de Catulo revelam os restos de uma imensa vila romana. Lembrando que este pedaço de terra já foi refúgio de poetas e nobres. Mas Sirmione também é conhecida por suas águas termais, celebradas desde a antiguidade por suas propriedades curativas. As ruas estreitas do centro histórico oferecem gelaterias, cafés e lojinhas que convidam à pausa e ao convívio. O lago, sereno e majestoso, completa a atmosfera, refletindo montanhas ao longe e abrigando aves que sobrevoam em círculos. Ao cair da tarde, quando o céu se tinge de cores suaves e o castelo acende suas luzes, Sirmione se revela em toda a sua magia. Um encontro perfeito entre passado e presente, entre a força da história e a calma da natureza. Perúgia, Úmbria. No alto de uma colina verdejante ergue-se uma das cidades mais antigas da Úmbria, guardiã de segredos etruscos e palco de história milenar. Perúgia é uma síntese da própria região, espiritualidade, cultura e tradição entrelaçadas em ruas estreitas que serpenteiam por muralhas antigas. A Piazza Quarto Novembre, com a Fonte Maggiore esculpida no século XIII, é o coração da cidade, ladeada pela Catedral de São Lourenço e pelo Palácio dos Priores, onde a arte gótica ainda se impõe. Perúgia também é célebre por sua vida acadêmica, pois abriga uma das universidades mais antigas da Europa, que confere juventude e movimento às suas ruas. A cidade é palco de grandes eventos culturais, como o Umbria Jazz Festival, que atrai artistas de todo o mundo. Do alto das muralhas, a vista se abre para colinas, vinhedos e campos que parecem não ter fim. Entre tradições culinárias, destaca-se o famoso chocolate perugino, orgulho local. Perúgia é, ao mesmo tempo, cidade de pedra e de música, de silêncio e de festa, onde cada esquina convida a viver séculos em apenas um instante. Volterra, Toscana. Sobre um planalto de colinas que dominam a paisagem toscana, ergue-se uma cidade que parece feita de tempo e mistério. Volterra tem origem etrusca, e ainda hoje suas muralhas e necrópolis testemunham uma civilização que floresceu antes de Roma. O centro histórico é um labirinto de ruas de pedra que conduzem a praças medievais como a Piazza dei Priori, ladeada pelo mais antigo palácio comunal da Toscana. A Catedral Românica e o Batistério completam um conjunto arquitetônico de rara harmonia. A cidade é também conhecida pela tradição do alabastro, pedra translúcida que artesãos transformam em obras delicadas há séculos. Essa habilidade manual, passada de geração em geração, mantém viva a ligação entre passado e presente. O teatro romano, descoberto no século XIX, acrescenta mais uma camada de memória a esse território onde as eras se sobrepõem. Volterra guarda um charme austero, envolto em névoa durante o amanhecer e iluminado por tons dourados ao entardecer, como se fosse cenário de uma lenda que nunca se encerra. Polignano a Mare, Puglia. No topo de falésias brancas que mergulham no mar Adriático, ergue-se uma vila que parece nascer da própria rocha. Polignano a Mare é conhecida por suas casas brancas suspensas sobre penhascos.
onde varandas oferecem vistas que se perdem no horizonte azul. A praia de Lama Monachile, encaixada entre rochedos, é um dos cenários mais fotografados da Puglia, com águas cristalinas que brilham sob o sol. O centro histórico guarda ruas estreitas que levam a pequenas praças e igrejas simples, onde o cotidiano pulsa em ritmo mediterrâneo. Poetas locais deixaram versos gravados em portas e escadarias, transformando a vila em um livro aberto ao visitante. Restaurantes e cafés servem frutos do mar fresquíssimos, herança de séculos de vida ligada ao mar. Polignano também é célebre por ter dado ao mundo a voz de Domenico Modugno, cantor de Volare, cuja estátua aberta para o mar simboliza o espírito da cidade. Quando o sol se põe e ilumina as falésias em tons de ouro e púrpura, Polignano Amari revela-se como poesia pura, uma fusão entre a força da rocha e a suavidade do mar. Montepulciano, Toscana. Sobre colinas que dominam o horizonte da Toscana, ergue-se uma cidade medieval conhecida por sua elegância e seus vinhos lendários. Montepulciano guarda ruas íngremes de pedra que conduzem a palácios renascentistas e igrejas imponentes, como o Duomo inacabado na Piazza Grande, coração vibrante da cidade. O local é famoso pela produção do vinho nobile, um dos mais prestigiados da Itália, cultivado em vinhedos que cercam a região desde tempos etruscos. Caminhar por suas vielas é viajar por séculos, entre lojas de artesãos, adegas subterrâneas e miradouros que se abrem para o Val d'Orcia e o Val di Chiana, paisagens que parecem pintadas por mãos divinas. O ritmo da vida segue lento, marcado por festas tradicionais como o Bravio delle Botti, corrida em que barris de vinho são empurrados pelas ruas, misturando devoção e celebração. Montepulciano é uma síntese da Toscana, um lugar onde cultura, história e prazer se encontram em cada detalhe.